agora, irmãos, com muito temor e tremor, a gente vai ter o momento da palavra do Senhor. E hoje, de uma forma muito especial, eu tenho um pai, um pastor, um amigo, um irmão, a quem não apenas eu como pessoa devo muito, mas diante do Senhor e para a glória dele somente, essa igreja deve ser muito grata. O pastor Blizzard foi aquele que, sendo o pastor na igreja de Lakeland, sonhou, apoiou e fez com que há 2 anos e meio atrás a gente pudesse dar início à igreja Esperança. E como pastor estou recebendo a posse hoje, e os presbíteros e diáconos também serão empossados logo após a sua mensagem, é uma honra e uma alegria para mim muito grande poder tê-lo como pregador dessa manhã. Ele vai ser interpretado pelo JB. If we could have all the children to come on up. Gostaria de pedir todas as crianças para virem aqui adiante, aqui à frente. I feel very much at home. Eu me sinto muito em casa. I have 20 grandchildren. Eu tenho 20 netos e netas. And so they come up and I talk to them Então eles vêm até mim e eu falo com eles about the Lord Jesus. sobre o Senhor Jesus. And so I want to talk to you this morning about the Lord Jesus. Então eu gostaria de falar com vocês hoje de manhã sobre o Senhor Jesus. One of the first Bible verses that I try to teach my grandchildren Um dos primeiros versículos bíblicos que eu tento ensinar para os meus netinhos is from Psalm 23 verse 1. é do Salmo 23, versículo 1. Does anybody know that verse? Alguém conhece esse versículo? Okay, if you know it, you can say it with me. Se você conhece, pode falar junto comigo. The Lord is my shepherd, O Senhor é meu pastor, I shall not want. não sentirei falta de nada. And you know who that good shepherd E is? você sabe quem que é esse bom pastor? That good shepherd is the Lord Jesus Christ. Esse bom pastor é o Senhor Jesus Cristo. In the Bible it tells us, E na Bíblia in the New Testament, nos diz, no Novo Testamento, he says, I am the good shepherd. ele diz assim: eu sou o bom pastor. The good shepherd lays down his life for the sheep. O bom pastor dá vida pelas ovelhas. This morning we're going to install your pastor into this church. E hoje de manhã, nessa manhã, nós vamos instalar o pastor de vocês aqui nessa igreja, Pastor Samuel. o pastor Samuel. And as we do that, E na medida que nós fazemos isso, he is to be what we call an under shepherd. ele é o que nós chamamos de pastor debaixo de Cristo. He is to be like the Lord Jesus Christ to you. Ele deve ser como o Senhor Jesus Cristo para vocês. He can't save you, Ele não pode salvar vocês, but he can point you to the one that can. mas ele pode apontar vocês para aquele que pode salvar vocês. The good shepherd, O bom pastor, the Lord Jesus o Christ. Senhor Jesus Cristo. It says there in verse 14 of John 10, I am the good shepherd, I know my own. Aqui diz em João 10:14, fala assim: eu sou bom pastor, conheço as minhas ovelhas. And so Pastor Samuel has many names to memorize. Então o pastor Samuel tem muitos nomes para memorizar. And though he will not be perfect, E mesmo ele não sendo perfeito, just like I forget names too, assim como eu esqueço de nomes também, there's one that never forgets any names. tem um que não esquece de nenhum nome. It's the Lord Jesus Christ. E esse é o Senhor Jesus Cristo. And you know, young people, you saw some babies be baptized this morning. Sabe, vocês novinhos, vocês viram alguns bebês sendo batizados essa manhã. I think many of you have been baptized as well. E eu penso que muitos de vocês também já foram batizados. And I want you to remember E eu quero que vocês se lembrem the great privilege that God has given you o grande privilégio que Deus deu a vocês, for your parents to come and bring you to have the sign of the covenant put on you. dos seus pais trazerem vocês e terem o sinal da aliança colocado em vocês. And so the Lord Jesus laid down his life for you. Então o Senhor Jesus deu a vida dele por vocês. I want to encourage you this morning to love the good shepherd, Eu quero encorajar vocês nessa manhã a amarem the Lord Jesus o Christ. bom pastor, que é o Senhor Jesus Cristo. And I want you to love the under shepherd, E eu quero que vocês amem o pastor que está abaixo do Senhor Jesus, who earnestly wants to point you
to the Lord Jesus Christ. que quer muito apontar vocês para o Senhor Jesus Cristo. Can we pray now? A gente pode orar agora? Sim? Father, I pray for each of these children. Pai, eu oro por cada uma dessas crianças. May they grow up to love you, Que eles possam crescer para amar o Senhor, to serve you, para te servir. even as the boy Samuel grew up to love you and serve you. Assim como o menino Samuel cresceu para amar o Senhor. Father, may they desire to be children of the living God. Pai, que eles anelem em ser crianças do Deus vivo. Thank you, Father. Filhos do Deus vivo. Obrigado, Pai. In Christ's name we Em pray. nome de Cristo aqui oramos. Amen. Amém. All right, you can go back now. Agora vocês podem voltar. Now I want you to listen to the rest of the Agora, sermon too. gente, eu quero que vocês ouçam o resto do sermão também, tá bom? Tá bom. Can we? All right. Muito bem. Good morning to you this morning. Bom dia a todos nesta manhã. It is a great privilege to be with you. É um grande privilégio estar com vocês. As Samuel has mentioned already, Como Samuel já mencionou, I have dreamed of this for many years. eu sonhei com isso por muitos anos. This dream is now a E reality. esse sonho agora é uma realidade. In one sense, I feel like a grandpa again, De certo modo, eu me sinto como um avô novamente. and you are my E grandchildren. vocês são meus netos. Thank you very much for that privilege. Muito obrigado por esse privilégio. This morning, we're going to come together and we are going to install your pastor. Nessa manhã, vamos nos reunir e vamos instalar o vosso pastor. We have labored many years together, Nós temos lá trabalhado muitos anos juntos. and so I know him, Então, eu o conheço and I commend him to you. e eu o recomendo a vocês. I want us to turn this morning to the book of Romans chapter 1. Eu queria pedir que nós abríssemos nessa manhã para o livro de Romanos, capítulo 1. We find in the first chapter of Romans, Encontramos no primeiro capítulo de Romanos Paul's introduction to the Roman church. a introdução de Paulo para a igreja romana. The book of Romans is a book of theology, O livro de Romanos é um livro de teologia very deep muito profunda for mature Christians, para cristãos maduros, for Christians to become mature. para que cristãos se tornem maduros. The book of Romans shows the character of God. O livro de Romanos mostra o caráter de Deus, It shows the character of man. mostra o caráter do homem, It shows the work of the Lord Jesus Christ. mostra a obra do Senhor Jesus Cristo, It shows the work of the Holy Spirit. mostra a obra do Espírito Santo It shows how the gospel works in the life of a person, e mostra como o evangelho trabalha na vida de uma pessoa, among many other things. entre muitas outras coisas. But before Paul's theology is demonstrated, explained, and taught, Mas antes que a teologia de Paulo é demonstrada, explicada e ensinada, he reveals his heart, ele revela o seu coração, his passions, a sua paixão, his actions on behalf of them. suas ações para eles. I thought it would be interesting to study this Eu pensei que seria interessante estudarmos isso, because I think in many ways our brother reveals some of the same traits which would be good for the congregation to be reminded of. porque eu penso que em muitas maneiras nosso irmão revela alguns dos mesmos traços que seria bom que a congregação se lembrasse. This is what a pastor ought to be É isso que um pastor deva ser and should be. e tem que ser. And in this case, E nesse caso, Paul was not perfect. Paulo não era perfeito. I've got bad news for you as E well. eu tenho más notícias para vocês também. Samuel is not perfect either. O Samuel também não é perfeito. But
it is to remind all the elders Mas é para lembrar a todos os presbíteros and leaders what they should be and strive to be. e líderes também ao que eles devem ser e almejarem ser. Pastors and elders are to be examples to the flock. Pastores e presbíteros devem ser exemplo ao rebanho. We are to follow them E nós devemos segui-los where they follow Christ. até onde eles seguem a Cristo. Paul says the same thing in 1 Corinthians chapter 4. E Paulo diz a mesma coisa em 1 Coríntios capítulo 4. Follow me wherein I follow Christ. Siga-me, seja meus imitadores como eu sou de Cristo. Samuel gave that exhortation this morning. E o Samuel deu essa exortação nessa manhã. The pastors and elders are not perfect, Os pastores e presbíteros não são perfeitos. but as long as they preach and teach from this word, Mas na medida que eles pregam e ensinam dessa palavra, they are to be followed and obeyed. eles devem ser seguidos e obedecidos. God has given us examples not only in the Word of God, Deus nos deu exemplos não somente na palavra de Deus, but in the present day that God calls us to follow. mas no dia presente que Deus nos chama a seguir. Hebrews 13:17 says this: Hebreus capítulo 13, versículos 17 diz assim: Obey your leaders Obedecei aos vossos guias and submit to them, e sede submissos para com eles, for they are keeping watch over your souls. pois velam por vossa alma. And this brings much fear and trembling to the pastors and elders, Isso traz muito temor e tremor aos pastores e presbíteros. because the last phrase says, Porque a última frase diz, as those who will have to give an account. como os que vão ter que prestarem contas. 1 Peter 5:3 1 Pedro 5:3 tells them to be an example to the flock. os exorta a serem exemplos ao rebanho. So this morning we're going to look at the Apostle Paul, the pastor. Então nessa manhã vamos olhar ao apóstolo Paulo, o pastor. Now Pastor Samuel has tried to emulate me at times by giving alliteration. Agora o pastor Samuel às vezes tenta me imitar, tentando dar uma iliteração. And as I did it, E na medida que eu montei, I realized it may not translate into Portuguese. eu me dei conta que talvez não traduza para português. But JB has assured me Mas o JB me assegurou he will do his best. que ele vai fazer o melhor possível. And so the first thing I want to do is read verse 1 Então, of Romans chapter 1. A primeira coisa que eu quero fazer é ler o versículo 1 de Romanos capítulo 1. Paul, a servant of Christ Jesus, Paulo, servo de Jesus Cristo, called to be an apostle, chamado para ser apóstolo, set apart from the gospel of God. separado para o evangelho de Deus. The first thing that Paul does is he prostrates himself. A primeira coisa que Paulo faz, ele leva os joelhos no chão, ele se prostra, He humbles himself. ele se humilha. He doesn't say, I'm Saul, named after the first king of Israel. Ele não fala assim, eu sou Saulo, eu tenho o nome do primeiro rei de Israel. He says, I'm Paul, Ele fala assim, eu sou Paulo, which means little que significa pequeno or small one. ou pequenino. Secondly, he says, I'm a servant or a slave. Em segundo lugar, ele diz, eu sou servo ou escravo. And a slave is one that has a sole commitment to one person. E um escravo é aquele que tem um único compromisso para uma única pessoa. And that person was the Lord Jesus E Christ. essa pessoa é o Senhor Jesus Cristo. He says he was called. Ele diz que ele foi chamado. It's not his doing. Não é ele que fez isso. Down in verse 5 it says, whom we've received grace. Go ahead. I'm sorry. We Ele, have received grace. no versículo 5 ele fala assim, por intermédio de quem viemos a receber graça. This call wasn't because Paul was righteous or good or the one that should be exalted. Esse chamado não foi porque Paulo era justo ou bom ou aquele que deveria ser chamado. It was all of God's doing. Era tudo obra e feito de Deus. He says that he's an apostle. Ele diz que ele é um apóstolo. That's one who is sent. É um que é enviado. Now I understand that there's this very special office of apostle, Agora, eu entendo que tem um ofício muito especial de apóstolo, which is no longer with us today. que nós não temos mais conosco hoje. But he was one that was sent out. Mas ele foi um que foi enviado. And it says that he was set apart. E diz que ele foi separado. Again, it was not his doing. De novo, não foi ele que o fez. We have the promise that the one who humbles himself Nós temos a promessa que aquele que se humilha shall be exalted. será exaltado. Secondly, Segundo lugar, we find out that Paul praises God down in verse 8. nós descobrimos que Paulo louva a Deus, agora no versículo 8. He says, first I thank my God through Jesus Christ. Ele diz, primeiramente, dou graças ao meu Deus mediante Jesus Cristo. He was a thankful man. Ele era um homem grato.
Folks, a pastor is to be thankful. Gente, um pastor deve ser grato. Thankful that God has called him into this ministry. Grato que Deus o chamou para esse ministério. Thankful for the sheep that he's been called to minister to. Grato pelas ovelhas que ele foi chamado para ministrar sobre. The Bible tells us in everything give thanks. A Bíblia nos diz que em tudo dá graças. And so we see in verse 8 that he gives thanks for all of you. Então nós vemos no versículo 8 que ele dá graças por todos vocês. I keep in contact with Pastor Samuel. Eu mantenho contato com o pastor Samuel. And he tells me about the people from Jacksonville. E ele me fala do pessoal de Jacksonville, The people from Orlando. do pessoal de Orlando, The people from Tampa. do pessoal de Tampa, The people from Fort Myers. do pessoal de Fort Myers, The people from Brazil. do pessoal do Brasil. And he gives thanks to God for you. E ele dá graças a Deus por vós. And as he gives thanks to God for you, E na medida que ele agradece a Deus por vocês, he shares that with people from abroad. ele compartilha isso com pessoas de fora. He not only praises God, he makes a proclamation of their faith to the world. Ele não só louva a Deus, mas ele leva os lábios em proclamação a essa fé para todo mundo. Today I will be able to go Hoje eu vou poder ir and tell of all the people that stood up front. e dizer a todas as pessoas que vieram aqui à frente. And I will be able to proclaim what God is doing here. E eu vou poder levar meus lábios e proclamar o que Deus está fazendo aqui. Paul was thankful for the faith of the people at Rome. Paulo era grato pela fé das pessoas em Roma. That faith was being proclaimed to all the world. E essa fé estava sendo proclamada por todo o mundo. Their faith was being an encouragement to the world. E a fé deles era um encorajamento para o mundo. As I said, I've heard of your faith. Como eu disse, eu ouvi da fé de vocês. This morning I see your faith. E essa manhã eu vejo a vossa fé. The love, O amor, the work of this congregation. a obra dessa congregação. Your work here is being an encouragement to the people in Lakeland. A obra de vocês aqui tem sido um encorajamento para as pessoas em Lakeland, In our presbytery. no nosso presbitério, In our denomination. na nossa denominação, In reformed circles. em círculos reformados, Both in the USA, tanto nos Estados Unidos da América, in Brazil, no Brasil, and I'm sure in many other places as well. e eu tenho certeza que em tantos outros lugares também. And so we see that, first of all, Paul prostrates himself, humbles himself. Então, em primeiro lugar, nós vemos que Paulo leva os joelhos ao chão, se prostra. He gives praise to God. Ele dá louvores a Deus. He proclaims their faith to the world. Ele leva os lábios em proclamação à fé deles para o mundo. And now verses 10 and 11 in chapter 1. E agora eu estou em versículos 10 e 11 no capítulo 1. He says, always in my prayer, asking that somehow by God's will, I may now at least succeed in coming to you. Ele diz assim: em todas as minhas orações, suplicando que em algum tempo, pela vontade de Deus, se me ofereça boa ocasião de visitar-vos. For I long to see you, that I may impart to you some spiritual gift to strengthen you. Porque muito desejo ver-vos a fim de repartir convosco algum dom espiritual, para que sejais confirmados. He prayed for the people at Rome. Ele levava os joelhos no chão em oração para as pessoas em Roma. He was absent from the church at Rome, Ele estava ausente da igreja de Roma, but he prayed for the people at Rome. mas ele orava pelas pessoas de Roma. He wanted to minister to them, Ele queria ministrar para eles, to strengthen them, fortalecê-los, that the people at the church at Rome para que as pessoas na igreja em Roma and himself might be mutually encouraged. e ele mesmo que fossem reciprocamente encorajados. Listen very carefully now. Agora me ouçam com muito cuidado, irmãos. It is not only the job of the pastors and elders to encourage you, Não é só trabalho dos pastores e presbíteros encorajar vocês, but it is your role to encourage them. mas é o papel de vocês encorajá-los. And how can you do that? E como é que vocês podem fazer isso? A growing faith. Com a fé crescente. What blesses a pastor's heart more than anything else O que abençoa o coração de um pastor mais do que qualquer outra coisa is to see his people walking and pleasing and serving the Lord Jesus é ver o Christ. seu povo andando, agradando e servindo ao Senhor Jesus Cristo. Pastor Samuel and I are very much alike. Pastor Samuel e eu somos muito parecidos. We cry very easily. Nós choramos com muita facilidade. And Pastor Samuel, I know, has cried over you many times. E o pastor Samuel, eu sei, tem chorado por vocês muitas vezes. Not only in joy, Não somente em alegria, but in sorrow. mas em tristeza. When he sees someone walk away from the faith. Quando ele vê alguém se apartando da fé. When he sees somebody disobeying the Lord. Quando ele vê alguém desobedecendo o Senhor.
And can I talk to the teenagers and young people this morning? E eu posso falar com os adolescentes e os jovens essa manhã? You can bring the greatest joy to a pastor, Vocês podem trazer a maior alegria para um pastor, but you can bring the greatest sorrow to a pastor. mas vocês também podem trazer a maior tristeza para um pastor. To see the potentiality of you serving the Lord, De ver a potencialidade de vocês servirem ao Senhor and then to walk away. e daí desviarem. The pastor and elders are to be a praying group for the people, Os pastores e presbíteros devem levar os joelhos no chão em oração para o seu povo, to whom God has given charge over. a quem Deus os confiou. But it is your role to pray for the pastor and the elders of this church. Mas é o papel de vocês orarem pelos pastores e presbíteros desta igreja, They watch over your souls, porque eles vigiam, guardam as vossas almas. and that ought to be a daily occurrence on your behalf. E isso deve ser uma ocorrência diária na parte de vocês. We also see here that the Apostle Paul has plans. Também vemos aqui que o apóstolo Paulo leva planos consigo. And he wants there's a longing that he would be there, E tem assim aquele anelo de estar ali and that he would teach them, e que ele os ensinasse, os pudesse ensinar and that they would grow. e que eles pudessem crescer. This is a continual desire of the Apostle Paul. Isso é um desejo contínuo do apóstolo Paulo. He was planning for that, and he was making an effort towards that. Ele estava planejando isso e fazendo um esforço para isso. If there's something that I know about Pastor Samuel, he's always got a plan. E se tem algo que eu conheço do pastor Samuel, é que ele sempre tem um plano. He doesn't want to stay stagnant. Ele não quer ficar estagnado. What's there to do O next? que é que tem para fazer agora? How do we do it? Como é que fazemos? There were times he came to me and he said, I'm bored. Tinha hora que ele vinha para mim e falava assim, eu estou entediado. He is no longer bored. E agora ele não está mais entediado, não. And the plans of the Apostle Paul, E os planos do apóstolo Paulo, the plans of the eldership of this church, os planos dos presbíteros desta igreja, is to fulfill the Great Commission. é de cumprir a grande comissão. In verse 13 and 14, Em versículos 13 e 14, it says, I do not want you to be unaware, brothers, that I have often intended to come to you, but thus far have been prevented. diz assim, porque não quero, irmãos, que ignoreis que muitas vezes me propus ir ter convosco, no que tenho sido até agora impedido. But thus far have been prevented, E até agora eu tenho sido impedido, ênfase. in order that I may reap some harvest among you, as well as among the rest of the Gentiles. Para conseguir igualmente entre vós algum fruto, como também entre os outros gentios. He wanted to fulfill the Great Commission. Ele queria cumprir a grande comissão. He wanted to fulfill the Great Commandment. Ele queria cumprir o grande mandamento. The Great Commission was to go into all the world and preach the gospel. A grande comissão era de ir a todo mundo e pregar o evangelho. The Great Commandment was to love the Lord your God with all your heart, soul, mind and strength. O grande mandamento é amar o Senhor teu Deus com todo o teu coração, força, alma e entendimento. And to love your neighbor as yourself. E amar o teu próximo como a ti mesmo. But not only were there plans, there was passion. Mas não tinha só planos, ele levava paixão também. He says in verse 15, so I am eager to preach the gospel to you also who are at Rome. Ele diz assim no versículo 15, por isso quanto está em mim, estou pronto a anunciar o evangelho também a vós outros em Roma. I'm under obligation. Estou sob obrigação. I am eager to preach. Eu estou pronto, quero pregar. I am not ashamed of the gospel. Não me envergonho do evangelho. Verse 16 says, for I am not ashamed of the gospel, for it's the power of God for salvation to everyone who believes. Versículo 16 diz assim, pois não me envergonho do evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. So we see Paul the pastor. Então vemos Paulo, o pastor. He prostrates, humbles himself before God and the people. Ele leva os joelhos ao chão, se prostra diante de Deus e do povo. He praises God. Ele louva a Deus. It ought to be a mark of the people of God and the leader of God's people that they praise God. E isso deve ser uma marca no povo de Deus e no líder do povo de Deus, que eles louvam a Deus. He makes a proclamation of the faith of the people to be an encouragement to others. Ele leva os lábios em proclamação da fé das pessoas para que isso encoraje a outros. He does not hide the candle of this church's work Ele não esconde a vela da obra dessa igreja under a bushel.
debaixo de um copo. but proclaims to the world what God is doing here. Mas ele proclama ao mundo o que Deus está fazendo aqui. He's a praying man for the flock, Ele é um homem de oração para o rebanho. and the flock praying for the man. E o rebanho orando para o homem. He has plans for the future. Ele leva planos consigo para o futuro. Does not rest on accomplishments, E ele não descansa com aquilo que ele já fez. but a desire, how can we fulfill the Great Commission Mas ele tem um desejo e ele se pergunta, como é que podemos cumprir a grande comissão? and the Great Commandment? E o grande mandamento. He has a passion for the gospel. E ele leva consigo uma paixão pelo evangelho. We see these marks in the Good Shepherd, Nós vemos essas marcas no bom pastor. the great pastor of the sheep. O grande pastor das ovelhas, irmãos. He prostrates himself before God and the people. Ele leva os joelhos e se prostra diante de Deus e do povo. Philippians chapter 2 tells us he humbled himself. Filipenses capítulo 2 diz que ele se humilhou. He did not think that to be equal with God was something to be grasped upon. Ele não pensou que ser igual a Deus era algo que ele devia se aferrar. He took on flesh, Mas ele tornou-se carne, lived a perfect life, viveu uma vida perfeita and then died a substitutionary death. e morreu uma morte substitutiva. Our Savior, the Good Shepherd, Nosso Salvador, o bom pastor, praises God. ele louva a Deus. John chapter 17, the great high priestly prayer João of Jesus. capítulo 17, a grande oração do sumo sacerdote Jesus. He thanks God Ele agradece a Deus for the people. pelo povo. Our Savior, the Good Shepherd, Nosso Salvador, o bom pastor, proclaims the faith of the people ele leva os lábios em proclamação sobre a fé das pessoas, to be an encouragement to others. para que isso encoraje a outros. We find that in Mark chapter 1. We won't read it. Nós encontramos isso em Marcos capítulo 1, não vamos ler. He's a praying man, that great shepherd, that good shepherd. Ele é um homem de oração, esse grande pastor, esse bom pastor. He told Peter, I'll pray for you. Ele disse a Pedro, orarei por você. Satan will sift you like wheat, E Satanás vai te peneirar como trigo. but I will pray for you. Mas eu orei por você, Pedro. But did you know that Jesus prayed for you even in his incarnation here on this earth? Mas vocês sabiam que Jesus também orou por vocês, até mesmo na encarnação dele aqui nessa terra? Go read John 17. Vai ler João 17. But not only did he pray 2,000 years ago, Mas não somente ele orou por você 2000 anos atrás, he prays for you this very day. ele ora por você neste mesmo dia. He makes continual intercession for you. Ele faz uma contínua intercessão por vocês. That great shepherd of the sheep Esse grande pastor das ovelhas has plans for the future. leva planos para o futuro. Yes, the work on the cross is finished. Sim, a obra na cruz foi consumada. Yes, the resurrection was proof of that accomplishment. E sim, a ressurreição foi prova dessa conquista. But he says, I go to prepare a place for you. Mas ele também diz, eu vou preparar um lugar para vocês. He has plans for the Great Commission to be expanded. He says, I am with you always. Ele tem planos para que a grande comissão seja expandida. Ele diz, sempre estarei convosco, todos os dias. That great shepherd has a passion for the gospel. E esse grande pastor tem uma paixão pelo evangelho. We don't know how long Pastor Samuel will be with you. Nós não sabemos por quanto tempo mais o pastor Samuel estará com vocês. We don't know how long you will be here. E nós não sabemos quanto tempo mais vocês estarão aqui. But we do know that the Lord will always be with us. Mas nós sim sabemos que o Senhor sempre estará conosco. I want to ask you this morning, do you know the good shepherd? Eu queria perguntar para vocês nesta manhã, você conhece o bom pastor? I'm not talking about your pastor. Eu não estou falando do pastor de vocês, não. I'm talking about the Lord Jesus Christ. E eu estou falando do Senhor Jesus Cristo. God of very God, Deus, verdadeiramente Deus, who took on flesh que tornou-se carne that he might live a perfect life para que vivesse uma vida perfeita and die a substitutionary death e morreu a morte substitutiva for you. para você. Being a member here will not make you a member of the kingdom of heaven. O fato de você ser membro aqui não quer dizer que você é membro no reino dos céus. It will not save you. Não vai te salvar It will not give you credentials to get into heaven. e não vai te dar credenciais para você entrar no céu.
The only way is by trusting in the ever-living one. A única maneira é confiar naquele que é eterno. The one who lived, Aquele que viveu, who died, que morreu, who rose again, que ressuscitou novamente and whoever lives. e que vive para sempre. Trust him today. Confie nele hoje. Rejoice in him today. Regozijem nele hoje. Amen. Amém.